Agora com a dica que eu peguei até no YouTube mesmo, vou pegar um parafuso, a tampa e uma furadeira. Vou usar essa tábua aqui, certo? Não estou utilizando ela, mas mesmo assim vou furar aqui no cantinho. Isso vai me ajudar a fazer a transferência da escapete, da jataí que está na escapete